meu povo, estamos de volta para o último bloco, minha diretora, o último bloco do programa Na Mira, minha gente. Chegando, né? O fim do Na Mira nesta semana, mas vamos aproveitar enquanto tem tempo, tá certo? 24.700 equipamentos de segurança foram entregues pelo governo do estado às polícias civil e militar na área externa da Arena da Amazônia. Minha gente, parece que agora vai estar mais preparado para combater esse crime organizado que está atuando aqui no estado. Tá certo? Tarcísio Laime foi lá e traz informações pra gente na tela do Na Mira. Foram entregues hoje às polícias civil e militar do estado novas viaturas, armamentos e equipamentos táticos. As novas viaturas vieram de Brasília. Fuzis, carabinas e pistolas também farão parte da segurança, além de granadas, lançadores e mais de 20 mil cartuchos e munições. Todo o material foi doado pela Secretaria Nacional de Segurança Pública e fazem parte do chamado extralegado das Olimpíadas. Tem material novo, né? Vamos gastar com a bandidagem? Vamos gastar? Faz o seguinte, deixa os camaradas reunir lá em 5, joga uma bomba, explode todo mundo, meu amigo. Pelo amor de Deus. Mano, tu paciência já. Tá sem paciência já. Né? Explode camarada, meu amigo. Pelo amor de Deus. Vamos usar essas balas. Tem não sei quantas balas o camarada não quer usar. Pelo amor de Deus. E olha só, meu povo, as imagens da câmera de segurança flagraram o momento exato em que um roubo de uma moto aconteceu durante a luz do dia, minha gente. Percebe esse camarada entrando aí neste lugar? Tá aí, ó, tá entrando, ó. Camarada ali, de boa, né? Vida louca e tal. Aí eu te pergunto, meu povo, né? Um camarada como esse coopera com a sociedade? Coopera com a sociedade? Não coopera. Isso aí... Ah, é, meu diretor. Então isso aí é um estúdio, é? Isso aí é um estúdio de tatuagem? Ah, esse camarada estava no estúdio de tatuagem. A mulher que estava lá dentro estava desenhando ali sua tatuagem, né? Claro. E se distraiu e deixou a chave da moto dela, sabe onde? Ali em cima. Não, ninguém vai mexer. Tô num estabelecimento, tem muita gente aqui, né? Só que aí o camarada deu uma desperta. Tá aí, ó. A cara dele. Gente boa! Aí, né? Aí deixa eu te contar, meu povo. A moto foi encontrada. Graças a Deus, a mulher, né, recuperou seu veículo. Agora, este caboclo aí, que você tá vendo, em tela cheia, né, ele está foragido. Então, você que tiver alguma informação sobre este camarada que quis dar uma desperto, né, vamos ajudar a colocar atrás das grades, que a única tatuagem que ele vai ter vai ser o número ali, né, dele, o número dele de presídio, de presidiário, né? Vai ser a única tatuagem. Vamos colocar ele pra tatuar também uma tornozeleira eletrônica nele, tá bom? Pra ele perceber que isso não se faz. Tá trabalhando, meu amigo. Vai fazer... Pelo amor de Deus, minha gente. Agora, meu povo, aqui no Rui Mendes, eu vou fechar o programa com uma notícia boa. Sim, com uma notícia boa. O número de armas apreendidas pela Polícia do Amazonas tem sido grande, mas parece que não vai diminuir com o tempo, né? Novamente, a Força Tática, através de denúncias, conseguiu prender esse tipo de material, né? Então, o que, é que acontece? Você que denuncia, você que liga para falar sobre tudo que acontece, a sua denúncia vai ter resultado, sim, como a dessa, né, da Força Tática, onde Wanderlei Modesto mostra o que aconteceu na tela do Na Mira. 6:30 da tarde da última quinta-feira. Foi uma denúncia linha direta. E aí, o pessoal da Força Tática atendeu. Alô, Força Tática. Olha, eu queria dizer que aqui na Avenida Nepal, na Cidade Nova, tem uma pessoa armada. E aí o pessoal da Força Tática pega a viatura e pra Avenida Nepal. Quando chegou lá, encontrou dentro da casa da Ellen Cristina Coelho Leal, de 43 anos de idade, um rapaz, Vitor, que estava com uma arma de fogo, um revólver calibre 38 com 6 munições. Pegaram o cidadão e conduziram até o 6º Distrito Integrado de Polícia, porque posse e porte ilegal de arma hoje é crime. Se você tem uma arma e você não tem o documento, é crime. E a Força Tática, no comando do Tenente Jataí, tem mais detalhes a respeito desta operação que rendeu êxito para a Polícia Militar. Chegando no local, conversamos com a responsável pela casa, no caso a mãe dele, né? Conversamos a respeito da ocorrência, né? Da denúncia.
ela autorizou a entrada da equipe na casa para fazer uma revista, né? No momento que nós fomos no quarto do Vitor e nós encontramos aí a arma mencionada, né, na denúncia. É, diante dos fatos, né, ela teve que se apresentar juntamente com o armamento, né, para a autoridade competente. Se você não quer que o seu nome apareça, não deixe que o crime aconteça. As imagens são de Shell, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, mostra o sapato que ela vai, o pei, pei, e pei, e pei. E é com essa notícia que a gente encerra o programa de hoje. Quero agradecer sua audiência, você que me assiste na segunda, na terça, na quarta, na quinta e hoje. Muito obrigado por permitir entrar na sua casa, porque tudo que nós queremos é te deixar bem informado referente à segurança pública. Fiquem com Deus, aproveitem o final de semana, assim como Alex Costa vai aproveitar o programa de hoje com muita música no programa agora, o programa da comunidade. Obrigado, Deus abençoe, tchau!